A gente está aqui, ó, operando uma guilhotina aqui. A gente vai mostrar agora como é que funciona aqui o processo. Você coloca o ferro, no caso um ferro 4.2 de estribo. Aqui eu tô cortando 5 de uma vez. 5 ferros de uma vez. Fez uma bancada aqui com uma madeira aqui de jaqueira, ó, e colocou apoiado no andaime de ferro. Olha a velocidade do processo.